Doutora, estão chamando a senhora no salão. Que salão? No salão de beleza. Meu Deus do céu, isso que é compromisso sério. Brasília jamais será a mesma. Eu gostaria de acompanhar de perto o processo de escolha da empresa que vai executar o projeto Brasil Brasileira. Só que algumas coisas nunca mudam. Não existe processo, Pilar. É licitação. Alô? Senadora? Conseguiu? Não, ainda não. Você não me conhece. Te vira. Assim que Pilar te disser o preço, você me diz, Madalena. Acompanhe a corrida pelo poder. Para o carro, Ivone! Acelera, Francisco, acelera! As negociações. Eu nunca vou esquecer esse favorzinho que você me fez. Os conchavos. Qual é a proposta? Você só tem que me dizer o preço que vocês ofereceram, só isso. Eu consegui o preço da mãe. Um filme sobre poder. Nesta mesa está a próxima presidenta do Brasil. Honestidade. Vamos acertar minha parte agora? Jorge, pega o envelope. E sensualidade. Deixa eu ver teu peito. Eu só mostro o meu se você mostrar o seu. Um, dois e... Me mandaram dizer que daqui a pouco alguém vai tirar você pra dançar. Tira Paz. Trabalhar safado. Estela Miranda. Brasília, até as paredes têm ouvido. Totia Meirelles. Elas só não descobrem o que elas não querem. E Rogéria. A lei está aprovada. Os homens que se cuidem. O senhor anda vendo e ouvindo muita coisa, hein, seu Jorge? Mas eu prefiro não saber de nada. Vem aí, Mulheres no Poder. Nossa, você botou quanto? 250. Breve nos cinemas.